Olá! Hoje, mais uma ideia. Nós vamos brincar com o botão. Isso mesmo, criança. Isso, todas vocês. Trouxe o botão para todas vocês. E vocês vão brincar agora usando a imaginação. Vou entregar na mão de cada um de vocês um botão. Podem brincar, podem trocar os botões. E vocês vão começar a pensar o que que esse botão pode virar. Vamos dar vida a este botão? Vamos começar a pensar em tudo que esse botão pode ser transformado. Você, já pensou? Um sol? Que legal! E você? Teve outra ideia? A bola de um sorvete? Olha, gente, que legal! Um sol, a bola de um sorvete. Mais uma ideia! Ah, o visor do relógio! Que bacana! O que mais? O olho. Ah, o olho da boneca! Olha só que ideia legal! O que mais, gente, que esse botão pode virar? A gema do ovo! Quem tá com o botão aí amarelinho, né? Olha! A gema do ovo! Que bacana! Quanta ideia legal! O que mais, gente, que esse botão pode virar? Tantas coisas. Bem, agora que vocês pensaram tantas coisas, eu vou entregar na mão de vocês papel, folhas em branco. Cada um vai receber uma. E vou entregar também lápis de cor, giz de cera, lápis de desenho, lápis preto. E vocês vão desenhar. Isso mesmo, desenhar. Vocês vão pegar essa ideia que vocês tiveram com o botão, naquilo que vocês transformaram o botão, e vão colocar essa ideia no papel, desenhando, cada um colocando a sua imaginação no papel. Podem começar. Isso, cada criança criando, colorindo, ampliando a sua ideia, movimentando a sua imaginação e colocando aí no desenho toda a sua criação. Depois nós vamos mostrar tudo o que vocês fizeram. Gente, legal! Quantos desenhos bacanas! Vou mostrar para vocês. Olha aqui a gema do ovo. O botão virou a gema do ovo. Olha a roda do carrinho. Ele continuou sendo botão, foi parar lá no vestido. Aqui o nosso botão foi parar no sorvete, virou a bolinha do sorvete. O botão aqui virou um relógio, isso mesmo, aquele visor lá do relógio. Gente, que legal, o botão aqui virou a bola no gol, gente. Olha lá, a bola entrou. O botão virou a bola. Que bacana. Aqui, ele é o olho do índio. Que interessante, gente. Olha que bacana essa criação. Neste outro desenho, o botão virou a cabeça da boneca. Aqui, ele virou o fruto da árvore. O miolo da flor. Olha esse desenho aqui, gente. O nosso amigo botão virou parte da centopeia. Aquelas bolinhas, olha que lindo. Virou uma parte do corpo da centopeia. Esse outro desenho, o botão virou um bichinho. Bem lá no meio da folha, olha, lá no jardim. Nesse desenho, o botão virou a cara do palhaço. Mais um, né, gente? Mais um. Aqui, ele virou o sol. Sol amarelo, bem lá no alto. Lindo, né, gente? Gente, tem muita coisa legal, muita imaginação. E nesse momento, nós poderíamos pedir
que essas crianças juntassem os seus desenhos e com eles imaginassem também uma história. Isso, criar uma história partindo desses desenhos. E por que não? Mas eu vou deixar esse momento para um outro dia. Muito obrigada pela atenção de vocês.